Oi, gente, bem-vindo ao meu canal. Mais um vídeo aula aqui pro canal, gente. E eu vim mostrar para vocês os panos de prato que eu comprei. Olha, bastante pano de prato, tá vendo? São bastante pano de prato, tá? Que eu vou mostrar para vocês agora, tá bom? Olha que lindo, cada estampa linda. Eu vou aqui colocar minha câmera aqui e vou mostrar para vocês, tá? Deixa eu só posicionar a câmera aqui direitinho para poder mostrar para vocês. Deixa eu sentar aqui, né, gente, para vocês poderem ver melhor aqui os panos de prato. Então, eu compro aqui, né, venho um pacotinho com cinco panos de prato, né? Tá vendo? Olha só que as estampas. Então, cada pacotinho com cinco vem as estampas iguais. Tá vendo? São cinco panos iguais que vem assim no rolinho. Esse aqui é do galinho. Olha que lindo esses panos, gente. São todos pé de galinha. Pano ótimo para secar louça, viu? Eles têm uma espessura mais grossa. Um pano grosso, bom. Tá vendo? Um pano bom mesmo para vocês secarem louça aí, ó. E são um pouco também, são grandes eles, ó. Vendo aqui o tamanho deles? Olha o tamanho. Pano grande. Pano bom mesmo para secar louça. Tem esse daqui com o do galo, né? Tem esse aqui do pinguim. Olha que lindo esse daqui, gente. O pinguim, ele chupando melancia. Que fofo. Tá vendo? Aqui dá para usar vários tons de cores no bico, né? Amarelo, preto, vermelho, verde, né? Laranja. Então eles também vêm esse pacotinho com cinco, tá? Estampas iguais. Tem esse daqui, ó, do elefante. Aí eu amei esse paninho do elefante, gente. Olha que fofo. Olha só que lindo. Tem esse aqui, gente. Olha que lindo esse aqui, ó. Tá vendo que fofo? Todos eles vêm um pacotinho por cinco, tá? Esse aqui também, olha que fofinho, olha. Olha, gente, que coisa mais fofa, né? Vou colocar os biquinhos, tá? Esse aqui é igual aquele rosa. Tá vendo que lindo? É o Flamengo, né? Flamingo, sei lá o nome desse bicho aqui, Flamingo. Eu não sei, esqueci o nome dele agora, gente. Depois vocês colocam aí no comentário, tá? Que bicho que é esse? Tá? Tem esse aqui também, ó, dos ossinhos, que fofinho. Olha, gente, que meigo, né? Esse pano de prato. Deixar, até mesmo colocar um bico bonito para decorar a sua cozinha. Um biquinho igual esse aqui, ó. Colocar um biquinho igual a esse, gente, que eu coloquei. Olha só, olha que lindo, ó, no pano de prato, tá vendo? Eu já comecei a colocar os bicos nos panos, viu? Olha o marrom. Olha o marrom com branco, que lindo. Então, eu vou colocar bico no pano. Vou usar o bico de algodão e o bico lá daquela linha seda, de seda, né? Tá? Eu vou usar esses biquinhos aqui. Então, aí, se vocês quiserem, né, comprar os panos, eu vou colocar bico neles todo. Quando tiver todos os biquinhos, eu trago para vocês mostrando também o passo a passo de algum bico que eu vou colocar, né? Porque tá fazendo sucesso aí o meu paninho meu barradinho de pano de prato aí, gente. Tá fazendo sucesso aí no canal, hein? E o canal tá crescendo. Até nesse exato momento que eu olhei, eu tava com quase 500 inscritos, hein? Até nesse exato momento. Então, quem não foi inscrito no canal, se inscreva, né? Ative o sininho, deixe um comentário, deixe um like, compartilhe com os amigos aí, tá? Que ama crochê, que gosta de vídeo como esse, né? E também tem outros passo a passo. Também ajuda aí, gente, assistindo meus vídeos. Assiste aí os vídeos do canal para que o canal possa crescer, né? Porque quando chegar aos 1.000 inscritos, também tem que ter as 4.000 horas. As 4.000 horas depende também das visualizações, tá? Aí vocês assistem os vídeos aí para me ajudar, tá? E deixa o um comentário aí dos paninhos. Quem quiser comprar os paninhos de prato, eu entrego para qualquer lugar do Brasil, tá? Bom, gente? Eu tô entregando aqui, levando o correio para vocês, tá? Então, quem quiser comprar os panos, eu compro aqui, eu moro aqui em São Paulo, né? Eu compro lá na Bressa Moca, tá?
E teve uma pessoa que perguntou para mim onde que eu compro os panos de prato. Então, gente, eu compro ele na Bressa e Moca, aqui em São Paulo. Tá bom? Aí, se vocês quiserem, né? Os panos de prato também. Eu também posso estar comprando e enviando para vocês. Vocês podem comprar de mim também, tá? Então, é isso aí, meus amores. O vídeo foi esse, tá? O vídeo foi só um vídeo rapidinho, um vlog. É isso, eu vou mostrar mesmo os meus paninhos de prato que eu comprei. E os próximos vídeos que eu for trazendo já vai ser o quê? Já vai ser os biquinhos de pano de prato que eu vou ensinar para vocês, os barradinhos, tá bom, gente? Gostou, né? Deixa o comentário, ativa o sininho e até o próximo vídeo, tá? Tchau!